Perna esquerda do índio buscando o Adriano. Adriano para Luiz Adriano. Luiz Adriano para Yarley. Contra-golpe do time do Internacional. É no Mardel. Que pode acontecer o gol do título. Tirou da esquerda para Adriano, bateu para o arco, é defendido. Você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver, no teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar, pra de uma vez meu amor entregar, e não sentir solidão nunca mais. Deus, que me entregou de presente você, do que sonhava um dia viver, um grande amor assim. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi, quando te vi pela primeira vez. Foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver, no teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar, pra de uma vez meu amor entregar, e não sentir solidão nunca mais. Foi Deus que me entregou de presente. Hoje eu preciso te encontrar de qualquer jeito, nem que seja só pra te levar pra casa depois de um dia normal. Olhar teus olhos de promessas fáceis e te beijar a boca de
de um jeito que te faça rir, que te faça rir. Hoje eu preciso te abraçar, sentir teu cheiro de roupa limpa, pra esquecer dos meus anseios e dormir em paz. Hoje eu preciso ouvir qualquer palavra tua, qualquer frase exagerada que me faça sentir alegria em estar vivo. Hoje eu preciso tomar um café, ouvindo você suspirar e dizendo que eu sou o causador da tua insônia, que eu faço tudo errado sempre, sempre. Hoje preciso de você, com qualquer humor, com qualquer sorriso. Hoje só tua presença vai me deixar feliz.